Fala galera, eu sou o Gustavo Paiva, mais conhecido como Lick.br. Eu tô aqui com meu colega Rian, com meu colega Gustavo. Fala galera, O link do canal dele está na descrição. Hoje a gente vai fazer metade com o pé no guidão e metade empinada traduzindo grau. O Rian vai começar, eu sou o segundo, o pé e o Oso que tá gravando aí é terceiro. Vai lá, Rian. Primeiro. e depois empinar, né galera? Não, primeiro com... Pé no guidão. Não, primeiro de grau. Primeiro grau. Ó galera, lembrando que vai ser 3 graus cada um. 3 graus cada um. E 3 pés no guidão de cada um também, galera. Vai lá, vai. Ensinando pra vocês como é que faz. 1, 2. Vamos sacanear esse feioso. Não, né? Ô, vai ser da roda e vai cair, Zé. Só você não, tá? Só você não. Agora é grau. Porra, não, ele me atrapalhou. Falou. Não vai. De novo. Porque como o Gustavo Paiva ali, no pé, ele atrapalhou. Vai. Primeiro. Ai, vai. Boa. Agora só pra descansar ela. Aí, galera, uma ideia. Agora é o Gustavo. Deixa na descrição quem venceu, hein? E quem ficou em segundo, quem ficou em primeiro e terceiro. Valeu, galera. Sou eu. Galera, deixe seu like, Já se deu. inscreva-se no canal. Esse grau foi terceiro, agora tem mais 2 vezes descer com o pé. 2 vezes descer com o pé, gente. Tudo bom. Não, falei. É Adriano. Vai, Rian! Vai, Rian! Porra, velho. Cara, nunca vi, não. Ó, o cara. Viu, né, galera? Os caras mandam, hein? É nóis. Galera, viu meus outros 2 vídeos? Fechou? Vê os outros 2 vídeos. E deixa muito like. Inscreva-se. E inscreva-se. E clica lá no sininho, não desgruda da tela, hein? Galera, deixe seu like, se inscreva-se no canal. Galera. O próximo vídeo a gente vai estar gravando de o quê? De jogos. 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 Sou eu, né, Rian? Quem é o rei dos graus? Como é o apelidão dele. Só mandou 3 aquela hora e mandou... Fala, Rian, o nome do seu canal na descrição do vídeo aí. Matheus. O meu é Gustavo Souza. Ligado, né, galera? Olha lá o Gustavo Paiva descendo. O Lick.br. Primeiro eu vou descer com os 2 pés. Vai. Tá bom. Solta a mão, vai cair feio. Galera, agora vamos segunda. Esse é quem venceu, hein, galera? Galera, ô Gustavo, desce o primeiro grau e os 2 sem mão. Com o pé no guidão. Galera, como vocês, assim, eu não aprendi muito ainda, mas eu vou com um pé só no guidão. Ligado? Pra vocês verem. Vou dar um grau agora. Olha o grau dele, é o grau. Só no grau. Quem em grau é o nosso amigo. Bike vlog. Vai, moleque. Olha o grau. Ah, o rei dos graus. Agora eu vou descer. Ele ali, o Gustavo. O rei dos graus. Agora ele vai descer a pergunta. Minha unha? Olha lá, galera. Vai. Galera. Também. É nóis, galera. Sem freio. Galera, sem mão, vai. Agora é só a última.
última vez, hein, Gustavo, de descer. É a última vez de grau e empinada. É. Vai, seu grau. Oh, é 3 pés no guidão e 2 graus? 3 graus e 2 e 3. Ah? Ah, tá, vai. Olha o carro. Cara, vai. Ó o cara. Aconde. Vai descer aqui não. Vai. Seu último grau e acabou. Venceu. Agora sou eu, né, velho? Seu grau. Eu desci só 2 vezes. O pé. 3, eu vi. 3. 3, eu vi. Galera, agora vai mostrar o Gustavo Souza, eu mesmo. Vou tá, grava. Eu. É o Rian que grava, né? Vai, Rian, vai, grava aí também. E aí, galera, Rian no comando. Deus no comando. Quem me viu mentiu, quem ficou surdo da verdade. É nóis, galera. Já fui aconselhando esse merda aí. Já é. Ó, galera, provavelmente o vídeo vai ficar com um negócio meio ruim. Vai ficar... É porque o meu áudio tá ruim. Eu vou dar um soco nele agora pra ver se aí volta. Pera aí, galera. Aí, galera, eu acho que melhorou. Eu acho que sim, acho que não. Vou dar outro. Aí, galera, eu acho que deu. Aí, agora olha que gaysão lá, galera. Vai dar um grau. Olha o grauzinho dele, galera. Nem foi grauzinho, né, galera? Nem foi grau, galera. Deixa eu gravar. Ó, galera, dele tem que rir assim, ó. Olha lá, galera, onde que ele tá. Olha, galera, olha. Ele ajoelha, galera. Aquela hora que ele caiu, olha o que ele fez. Olha aqui, o cara cai e machuca o outro. Não sei se tá dando pra vocês enxergar. Grau, você nem dá grau, você dá um puxinho, cai. Vou gravar o final. Valeu. Outro puxinho. Vem rápido. Ele vai puxando agora. Ai. Nada daqui. Acabou, hein, Gustavo? Ó, galera, é o que o Rian falou aqui do meu lado, que o grau dele não dura nem um segundo. Eu discordo do Rian. Não dura nem um segundo, nem meio segundo, hein, galera. Aqui, depois eu vou fazendo assim. Pau, bate no carro. Acho que nem pegou ele fazendo assim. Ele tá pensando que é moto aqui, pai. Olha essa ideia que o cara faz. Acabou, Rian. Já foi. Valeu, galera. Agora eu vou encerrar esse vídeo. Valeu!